resolvi meu problema aí. O negócio do aplicativo deu certo. Eu tenho uma teoria que precisa ser provada. Se você tem 3 pets na sua casa, com certeza você tem o encrenqueiro, o antipático e o perfeitinho. Toda a casa. O que é que eu falo pra ti? Não é pra bagunçar a casa. Mês que vem, dia 16 de dezembro, tu já é adulto. Que situação, meu Deus. Agora me diz, o que eu faço contigo? O que é que eu faço contigo? Eu não posso botar o pé 1 minuto fora da casa que tu faz essa bagunça, cara. Eu vou deixar passar dessa vez, viu? Mas coloca uma coisa na tua cabeça. Em dezembro, dia 16 de dezembro, tu já é adulto. Não é pra te estar fazendo essas coisas. Ai, mas como é que você chegou hoje, foi? Ai, mas... Não, vem cá, não vai não. Fica aqui com a mamãe, só porque a mamãe tá gravando. Ai, meu Deus. Se você ficar com a mamãe tá gravando, você não quer mais ficar perto da mamãe. Christopher. Olha pra cá. Christopher. Não, mamãe, você tá gravando, eu não quero aparecer, eu não gosto. Vem cá com a mamãe, vem, meu coisinho mó gostoso, mamãe, tem vontade de deitar, que lindo demais, os bichinhos. Ai, quem tem um gatinho tão lindo assim, hein? Quem é que tem? É a mamãe. Grudinho da mamãe. Bartolomeu, vamos brigar? Por que que você mijou lá embaixo? Por que que você tá bagunçando as coisas? Deixa eu falar com você. Não é pra mijar mais lá embaixo. Ai! Ó, mostra aqui, ó. Mostra aqui, ele. Na pintinha da vacina. Sob os gatos. Fique aqui até o final do vídeo. Preste atenção. O cérebro do gato de todos os animais é o que tem a mesma perspectiva humana. Ele vê as mesmas cores que nós. Ele sente as mesmas emoções que nós. Ele se sente humano. O gato, ao contrário do cachorro, se você bater nele, ele vai virar as costas porque ele fica magoado igualzinho a você. Dentro de nós, temos cristal de quartzo. Gato tem muito mais cristal de quartzo que nós. O gato consegue ver todas as energias que nós só vemos através de meditação e yoga. O gato te vê simplesmente do avesso. Não adianta fazer cara bonitinha para o gato, nem passar a mão nele, se você tem nervosismo. Se você não gosta do gato, ele vai te atacar ou vai...